Ai, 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 tem jeito não, hein? Só Mandela atualizado, na frente de todo mundo. Aí, esse é o canal dos Fluxo, porra. Vou fazer uma de uma mina aqui, caralho, que eu gostei pra caralho, aí, pega a visão, hein? Fazer ela brotar na base sempre vai valer a pena. Já transei com várias mina, mas é a braba, é a Milena. Que ela chupa com jeitinho e senta na pica sem pena. Chupa, chupa com jeitinho e senta na pica sem pena. Que ela chupa com jeitinho e senta na pica sem pena. Chupa, chupa com jeitinho e senta na pica sem pena. Jeitinho e sentar na pica sem pena. Vai tomando pirocada no banco da Land Rover. Vai tomando pirocada, vai tomando pirocada, vai tomando pirocada no banco da Land Rover. Chupa, chupa com jeitinho e sentar na pica sem pena. Chupa, chupa com jeitinho e sentar na pica sem pena. Vai tomando pirocada no banco da Land Rover. Chupa, chupa com jeitinho e sentar na pica sem pena. Chupa, chupa com jeitinho. Essas horas da noite, João Maconex, cara. Chuva de sangue, porra. Tipo o Gal, alteradão. Esse é zica, hein, caralho.